Fala galera, aqui é o Alejandro e bem-vindos no meu canal. Antes de começar a entrar no jogo, né, no servidor privado, deixa o like, se inscreve, por favor, que eu quase consegui 40, só falta 5 e me ajuda muito, por favor. Então eu tô aqui em Rivais porque eu tinha escutado um som muito estranho. Eu tava no servidor privado, aí eu tava no código de treinamento. Eu fico treinando pra ficar muito bom. Aí quando eu tava correndo os coisas, né? Aqueles bichinhos que fica perto, médio e tal, longe. Então eu tava atirando neles. Então eu tinha ouvido os barulhos estranhos. Aí qual a arma eu tinha escolhido? Foi essa daqui. Foi essa. A motosserra. E esse, ó. Era esses que eu tava usando. E eu tava em primeiro pra ajudar. Eita. Olha isso. Eu tava aqui, ó. Eu tava usando essa arma. Aí eu tava bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Acho que era... Eu tava daquele canto. Não, vou usar todas essas coisas aqui, ó. Sim, aí mãe. E isso, pronto. Agora eu mudei. Tem que manter isso aí seguro. Sim, eu tava com aquela cor. Eu tava com esse motosserra e esse cor aqui, ó. Eu não sei o que se chama, mas ela é muito boa. Então eu tenho que dar que legal. Aí eu não... Como eu aprendi, né? Eu já sei aqui, ó. Tipo, eu vou usar no manequim. Peraí. Isso é muito bom, né? Cheguei. Ó. Esse aqui é bom. É uma coisa muito fácil, velho. Por aí a gente vai ficar, né? Aqui dá. Bem aqui, ó. Tá aqui, eu tava usando essa daqui, ó. Aí eu tava com... Tentando aqui na maneira. Aí quando eu olhei pra cá... Não, eu tinha equipado isso aqui, ó. Eu tinha ouvido um barulho estranho. Que foi... Era um barulho de... Tipo quando fosse de coisa carregando a nossa arma, velho. Então, foi isso, mas foi um som bem estranho. Não foi isso, velho. Ele foi tipo igualzinho. Foi igual ao barulho de carregando as nossas armas. Isso aqui, ó. Peraí. Infinito. Esse aqui também. Tipo, a gente carrega uma arma normal. Velho. Aí eu tava usando ela. Tava usando essa, né? Como eu já tinha mostrado. E tinha ouvido barulho. Parece igualzinho esse barulho, ó. E a barulho de carregando também. Tipo esse barulho aqui, ó. Quebrando esse corpo. Igualzinho, mas são dois juntos. Eu não sei porquê. Aí, quando eu olhei pra trás,
Aí não tinha nada, velho. Aí quando eu fui olhar aqui no menu, tinha ninguém, velho. Tinha ninguém. Eu achei isso muito estranho. Aí eu fui procurando o que é que tinha. Que se tem players invisíveis não aparecendo no menu. Mas não. Quando o player entra no jogo, ele aparece a personagem dele numa coisa do menu. Mas tinha ninguém. Tinha ninguém. Tinha só eu. Mano, eu quase tinha desistido do jogo, velho. Aí eu fui assistir, aí eu pensei, não, tem que continuar e contar o que tinha acontecido. Mas mano, quando eu voltei, eu não tinha nada aí. Nada aconteceu. Nada aconteceu. Tinha nada. Então eu resolvi parar. Oxi. Peraí. Não, isso aqui é só... Isso aqui é tipo um laser, ó. Ó o famoso 3K, tropa. Posso tirar aqui. Desse jeito. Parar. Porque você não consegue, acho que não conseguiria me ouvir. Aí, né? Eu tava desse jeito aí. Aí eu escutei, né? Bom, como eu já tinha falado. Falou! Peraí, era esse barulho, mano. Era esse barulho, ó. Mas a minha tava em 2, velho. Era em 2. Aí não usei nenhuma vez, porque eu ia guardar pra quando for pra uns lugares altos. Aí eu disse, se não era o meu, então era, velho. Eu tenho barulho, velho. Então... acho que eu não preciso mais falar, né? Porque eu fui tentar procurar onde que foi o barulho. Eu acompanhei onde que era o barulho. O que era o barulho, velho. Eu fui descobrindo até que achei um local onde que havia o barulho. Que foi, acho que na mente, bem aqui, ó. Peraí. Tô indo. Aqui, ó. Aqui, ó. Não, peraí. Eu acho que era... Foi aqui, ó. Ó, aqui, ó. Aqui, ó. Não, foi... foi aqui mesmo. Foi aqui. Foi aqui, ó. Aqui, ó. Mas todo mundo sabe que cai, velho. Eu não sei se cai, né? Eu não sei. Peraí, eu vou colocar. Tira. Cheiro é sempre bom. E pronto. Coloquei isso. Vou colocar amolecer, né? E eu corro de novo. Não! Boa. Fui bem...
Peraí, eu vou tentar, velho. Só uma. Quer ver que vai cair? Ó, cai. Cai. É tipo como se fosse uma pessoa encostada antes, ó. Encostado e foi... Encostou e saiu do jogo. É tipo uma pessoa saindo... É tipo... Alguém encostado ali. Aí saiu do jogo rapidamente. Rapaz. Fiquei tanto assustado porque não tinha ninguém, mano. Ninguém. Tomou. Ui. É o famoso. Giro. Ó, giro. Giro. Peraí, o giro. Ah, não deu. Peraí, o giro. Tomou. Mano, eu acho que foi isso, né? Bom, galera, foi isso. É só pra contar isso, né? Que tinha acontecido aqui. Bom, coisa assim inscrito, mas como já tem 45, 35, aí vai em 40, só falta 5, vai me ajudar muito. Então deixa o like, se inscreve e falou!